It's been so many nights thinking how you did my mother. And I grew strong and I learned how to get along. And I saw you back from my space. I just walked in to find you here with that sad look upon your face. Should have changed that stupid lock, should have made you leave your key. If I didn't know for just one second, you need all the money. Aqui por quem ganha aqui, ó. Água de fogo, pra mim tanto faz. Eu já tô cheio de tesão e cada vez eu quero. Cada vez eu quero. Dois, três, quatro. Pra ficar maneiro, eu jogo o clima lá no alto. Sabemos que casamentos tem sempre uma figura muito popular chamada sogra. Como é que você encara essa figura tão maravilhosa nas festas de casamento? Parece uma rosa, de longe é formosa, é toda recalcada, a alegria alheia incomoda, venenosa, ela venenosa, é pior. Os noivos querem mesmo. Tá, mas depois do só love, o que é que rola? Tá, a gente entendeu. Mas tirando isso, Elis. Lua de mel e os noivos se deparam com a vida real em suas casas, como é que fica? É assim, ó! E depois de uma vida de 30 anos de casado, o homem já tá mais gordinho, só quer saber de churrasco, só quer saber de futebol, só quer saber de cerveja. A mulherada também é assim? Como é que elas ficam depois de 30 anos de casadas? E ele começa: estamos viajando a uma velocidade de 951 km por hora, com altitude de 11 mil metros, temperatura fora do avião de 54 graus negativos. Estamos passando por uma turbulência, nada demais. Quem tiver com medo, me acompanhe. Pai nosso, que estás no céu. Essa hora o sensor do medo apita, né? Todo mundo entendeu o sensor do medo? Aquele entendeu é curto. O meu só tô apertando pra não passar uma melancia. E o legal é que esse comandante esqueceu o alto-falante da cabine ligado. E aí dentro da cabine, depois da turbulência, ele fez assim: ah, agora vou dar uma cagada, tomar um café, vou pegar aquela morena nova lá atrás. Aeromoça, vixe, o avião inteiro, viu?
A morena saiu correndo, tropeçou, caiu do meu lado. Falei, calma, Gabi, ele vai cagar e tomar café antes. Vai dar tempo. Aí eu ia adorar ter ela no meu show, gente, com essa me passa o contato dela depois. Eu dou R$10 no Yakult. Tá, pra você. Pode ser. É, fechou, modelo, fechou. Né? Fechou? Fechou, arraso. Mas assim, Vi, tá muito animado, tá muito legal, mas eu vou continuar. Porque, gente, eu vim de Campinas, né? São 154 quilômetros até aqui. São 308 quilômetros para ir e voltar. R$53,20 de pedágio. Eu quero ela como diretora financeira da minha empresa. Ainda vou te arrumar um namorado aqui. Você é separada? Arrasou, gosto de mulher assim. E meu ex-marido é de Campinas. Então eu acho que você tem uma amiga hoje. Só pra te dar um toque, você perdeu o marido e ganhou uma colega. Porque em Campinas, se não tem, vai ter. E se não é, vai fazer. Tá? Eu te conheço outras histórias. Eu gosto de mulher divorciada. É aquelas que entram sem nada e carrega tudo. Sem os papagaios, só os dois. Qual é a reação do homem?